Programa Funny Kit, estamos aqui direto do Paradise Golf para comemorar o aniversário do colunista Willy Damasceno. Tá gostoso, tá lotado, um clima até meio romântico. Acho que isso aqui daria uma boa noite do Dia dos Namorados. Enfim, tá uma delícia. Nós vamos mostrar bastante imagens, vamos também bater um papo com o aniversariante, é claro, e confiram aí, não saia daí, tem muita coisa para vocês conferirem, ok? Vamos lá! Bom, gente, estamos aqui nessa noite agradável, comemorando mais um ano de vida do nosso grande amigo Willy. Uma pessoa que tem uma história muito bonita no colunismo aqui na cidade de Mogi das Cruzes e na região do Alto Tietê. Um amigo querido que nós desejamos a ele muita saúde, muita disposição, muito sucesso, muito êxito naquilo que ele realmente sabe fazer de melhor e que é cativar amigos. Então, que Deus abençoe a sua vida, querido amigo. Que Deus lhe dê muita saúde e muitos anos para que a gente possa ter esse privilégio de estarmos sempre comemorando. Parabéns, Willy. Nós amamos você. Beijinho. Parabéns, Willy. Você sabe que a gente é parceiro há muito tempo. Você sabe o quanto a gente se gosta, o quanto não há interesse nenhum. É tipo amor mesmo, amizade sincera. Sempre pode contar comigo e você sabe disso. Um beijo muito grande para você. Falar do meu guru, né, é difícil. Eu às vezes brinco, hoje até ele falou, né, durante aquele momento em que ele deu um discurso. Mas é verdade, Willy, sempre que eu tenho aquelas dúvidas, alguma coisa, eu pergunto e ele, com a experiência dele de vida, sempre me dá dicas fantásticas que tem me ajudado muito na parte profissional, principalmente. Mas muito, muito obrigado pela amizade, esse carinho que você tem com a gente, esse compartilhar que você tem, ele realmente é uma marca tua e deixa sempre uma grande lição. Felicidade, saúde, tudo de bom e tamo junto, tamo aí. Você sabe que a gente ama você, é um prazer estar comemorando com você. Acho que é 35, 45 anos, não estou me recordando. Você mora no nosso coração. Te amo, obrigada. Parabéns pelo seu aniversário, muita saúde, bastante mesmo saúde, e que todos realizem seus sonhos, né? E que você continue essa pessoa sempre de alto astral, né? E que toda a felicidade do mundo para você. Oi, Willy, queria te desejar muitos anos de vida, muitas felicidades. E que você só tenha só coisas boas na sua vida, porque você merece, você é uma pessoa boa, todo mundo te ama porque você é essa pessoa sincera e amorosa que todo mundo conhece. Parabéns. Willy, quero te desejar um feliz aniversário, quero que você aproveite a data como uma data importante para a renovação de saúde e muita felicidade. Porque fazer aniversário é uma coisa bastante legal e você é uma pessoa muito querida.
E mais ainda, isso é uma pessoa participativa, uma pessoa que nos traz alegria. E isso é muito importante para a vida de todos nós. Faniquito, mais uma vez, recentemente estive na 22ª feijoada do querido colunista Willy Damasceno e hoje ele está comemorando o aniversário dele aqui no Paradise Golf. Olha, gente, vocês nem acreditam quantos anos que ele está fazendo. Eu não sei qual é o segredo, vou ver se ele conta pra gente o segredo. Parabéns, Willy! Obrigado, Patrícia, pela sua presença. Aliás, eu aproveito a oportunidade para te agradecer a cobertura da feijoada. Vários amigos... Você acredita que eu não consegui ver? Meu computador está tão lento lá em casa. Não consegui, mas já várias pessoas, vários amigos me disseram que ficou linda a cobertura. Obrigado pela sua presença hoje aqui. Hoje é um dia especial para mim. Eu adoro comemorar meu aniversário. Há 42 anos eu comemoro em Mogi. E sempre num lugar diferente. Esse ano, o Nelson até sugeriu para mim, vamos fazer, fala com o seu Rory para fazer lá. E na época, faz uns 2 meses, mais ou menos, eu perguntava, cadê? O seu Rory já deu resposta? Ele falou, não, Willy, o seu Rory tem o tempo dele. E passou um tempo, nós estávamos no jantar, e na saída ele falou, Willy, se quiser fazer a sua festa lá, eu falei, nossa, seu Rory, eu me senti muito prestigiado. Porque ele é muito discreto, o seu Rory é uma pessoa, entendeu? E ele veio para a festa, está aqui. Ele é um fofo. É. E vieram os amigos, você. E você viu, a noite rolou gostosa, era uma festa para 90, tem 140. Eu não conhecia esse espaço, é um espaço gostoso, por falar nisso. Aqui é o restaurante do seu Rory. É que eu já estive aqui, mas eu estive com ele lá embaixo, eu não subi, entendeu? Willy, que decoração, quanta coisa gostosa, tá tudo tão lindo. O Messias que organizou e eu acho que ficou legal, né? Eu acho que as pessoas vieram, os mais velhinhos estão indo embora, que é normal, ficam os mais jovens. Enfim, foi uma noite muito agradável, está sendo, aliás, agradável com o Fernando Marques cantando. Eu não queria nada muito barulhento, entendeu? É estar com os amigos, celebrando mais um ano de vida. Esse é o meu presente. Posso falar a tua idade que você está fazendo? Hã? Pode falar, fala a tua idade. 68. Só 68. Não, é que eu brinco, eu estou me cuidando muito com o Dr. Caio. Estou fazendo um tratamento hormonal, emagreci já alguns quilos. E estou repondo hormônio, testosterona, eliminando radicais livres. Doutor Caio o quê? Tá aqui, o doutor Caio Pádua, ele é Caio Prado, endocrinologista. Endocrinologista, ele está aqui na festa? Eu não sei quem. Vai entrevistar ali então. E ele tem um trabalho muito legal, porque além de você emagrecer, repor os hormônios, você fica com muita disposição para trabalhar mentalmente também, você ganha muito. Enfim, com 68, eu quero ver me cuidar para chegar nos 70. Que em 70 eu lanço meu livro de memórias. Memórias de Willy Damasceno. Cara, é muito simples. É só você pensar em todas as pessoas que têm a tua idade e ver como estão e você se comparar a ela. E você vai ver que você está maravilhoso em todo sentido, corpo. Tá tudo... O corpinho, como eu disse lá, eu tenho 68 de idade cronológica.
e tenho 40 e pouco de mentalidade. Então, você também, que eu sei, né? Você e a gente se vai sente morrer? Jovem? Não, eu sou idoso, não velho. Ah! Eu sou, obrigado uma, aqui sou uma velha gatosa, entendeu? Você é uma gata idosa e você é um gatoso. Um gatoso. Bom, algum agradecimento especial? Nossa, tá tão gostoso aqui, não, cara. Tá, porque assim, você vê todo mundo e tem bastante gente, encheu. Pessoas, alguns vão embora mais cedo, mas é normal isso, né? O importante é que vieram. Veio mais gente do que imaginava, porque muita gente tem compromisso, não dá para vir. Mas quem pôde vir, com certeza deve ter gostado da reunião, a música, a bebida, a comida. Você é muito caprichoso, né? Os quitutes estão sempre... Os quitutes são uma delícia. Então tem que fazer direito, né? E o Messias também, né? É, você depende dos profissionais, é um trabalho de equipe, né? Você gostaria de falar alguma coisa para a galera? Só agradecer todos que vieram essa noite me cumprimentar. São os amigos que eu brinco, eu tenho como mote o seguinte: esses amigos que eu quero continuar convivendo. Claro, muitos não puderam vir, mas os que puderam vir, vieram e me deixaram muito feliz. Isso para mim é o melhor presente. Porque, na verdade, o Willy, ele sempre faz a comemoração do aniversário dele sempre antes. Em junho. Né? Em junho, sempre em junho. Porque, na verdade, o aniversário dele é em julho, 12 de julho, junto com o meu amigo da Alemanha, o Manfred Pessenaca, né? Grande amigo. Então, eu nunca esqueço o aniversário de vocês dois. Só que ele está lá na Alemanha e você está aqui. Mas o Willy sempre comemora, o que eu acho até legal, né? Porque aí quando chega no teu dia, você pode viajar, você pode, né, fazer alguma coisa. Não, e quando eu comecei na carreira de colunista, julho e Mogi, a maioria das pessoas saíam. Iam pra praia e tal. Então eu falava, Willy, faz em junho. Então sempre fiz em junho. Já fiz reunião com 50, com 100, com 200. Então o mais importante, eu acho, Patrícia, é celebrar a vida, que eu falo. Sabe, eu não sei se eu vou viver mais um, mais dois, mais três, mas eu quero viver o hoje, o aqui e o agora. É porque agora, eu sei como é que você sente, chega numa certa idade, que tudo que vier é lucro. Ai, não vamos ligar para aquelas pequenas coisas, não, que você dava valor. A gente fica bem melhor, né, Willy? Com certeza, amor. Hoje a gente entende quando falava assim, né? Ai, se eu tivesse a cabeça que eu tenho hoje com 30 anos, né? Mas normalmente se diz isso, né? Eu queria ter 40 com a maturidade que eu tenho hoje. Eu não. Eu queria ter 50 com a maturidade que eu tenho hoje. Que eu acho que quando eu tinha... Mas olha, posso falar um negócio pra você? O mais importante na vida é viver. Viva os momentos, problemas todos temos, independente de condição social. Agora, o que a gente tem que alimentar é essa alegria de viver, de estar sempre buscando novidades, se reciclando. Eu brinco que eu fui um cara que nunca tive medo de mudança. Eu tive salão em Mogi em 20 lugares. Até que eu chegou o dia em 2003, falei, não quero ser mais cabeleireiro. Acabou. Então mudei a fase. Então a vida é assim, você tem que se reinventando. Parabéns pela escolha, né? O Fernando Mack, que está embelezando a festa, canta muito, interpreta assim horrores, né? Um beijo, Fernando, vocês vão conferir a imagem dele aí. E, mesmo adiantado, quero parabenizar você pelo seu aniversário, que está sendo comemorado hoje, né? E também, no dia, eu vou ligar para ele, vou mandar um WhatsApp pelo menos e vou mandar. E pelas suas festas, né? Que são... sempre tão lindas, né? Não, tão caprichosas. Boa comida, boa bebida, gente animada e uma confraternização. É isso aí. Parabéns. Obrigado mais uma vez. Quer deixar mais falar mais uma coisa? Pode falar. Não, já falei tudo. Um beijo. Um beijo. Tchau, querida. Parabéns, Willy Damasceno, 68 anos, gente! Boa noite, quero te desejar muitas felicidades, saúde, muito amor e sucesso como sempre. Parabéns! Parabéns, te desejo toda a felicidade do mundo,
Parabéns por essa festa maravilhosa, que agrega muitos amigos, e que você seja muito feliz. Um beijo grande. A Willy é um amigo da família, querido, e eu posso dizer de coração que é um grande amigo. Acho que ele pode falar a mesma coisa, a gente se vê quase toda semana. E é uma amizade sincera mesmo, independente de qualquer coisa. A gente tem convívio há... Ele diz que ele me conheceu de Príncipe Valente, que eu tinha cabelinho comprido, assim, né? E ele fala, eu falo que ele é meu tio, porque ele sempre diz que ele é irmão da minha mãe. Eu falo, ô tio, então parabéns, tio, felicidades. Foi muito boa a sua festa e estamos sempre junto com você aí comemorando mais um ano, tá bom? Parabéns, beijão. Parabéns, Willy, que esse novo ciclo seja de muita prosperidade, muita saúde para você. Beijo. Ah, o Willy é nosso amigo, nosso irmão, tem uma história legal em Mogi. Desejo tudo de bom para ele, muito sucesso, que ele continue, né, nessa carreira dele que é longa e... Tem muito pela frente ainda. Um abraço, tudo de bom. Primeiramente, obrigado por confiar mais uma vez no meu trabalho. Para mim é um super prazer preparar essas festas para você e para os seus convidados. Desejo muita paz, muita saúde e mais um bocadinho de vida aí para a gente poder comemorar nos próximos anos. Um abraço. Back in time.